tomando pelo meio, Thiaguinho, Coutinho, leva pro fundo. Vem cruzamento pra área, tira de lá, Rivaldo. Põe pra linha de fundo, é escanteio. Autoriza Pietro Dimitrov, vem pra cobrança, Reifert. Joga essa bola mais aberta, vem Rivaldo pra fora! Para encarar a marcação do Reifert. Vem levantamento lá para dentro da área para o Arthur. Não dominou nem chutou. Tirou de lá o Rivaldo. Parede, o Tite, ela fica com o Cruzeiro, fica com o Liberato. Bom passe no meio. Alejandro abre bola aqui na direita para Riquelme. Alejandro se manda pelo meio. Chega Rivaldo. Firme faz o corte. Joga para fora. Matheus. Joga essa bola para dentro da área. Subiu Alisson. Quem tira é Rivaldo. Wellington. Feito por Roberto Rivelino, um dos maiores gênios da bola de todos os tempos. Rivaldo faz bom passe ali para o Wellington. Arthur, mais atrás a bola no André. O André quebra para frente, vai brigar lá o Adiel. Sobe Rivaldo, outra vez ganha Rivaldo pelo alto. Hildo, Pedro Lucas faz o passe lá na frente, vem o corte do Rivaldo. Jogo, no fundo que a torcida reclamou mesmo, foi da outra ter gritado lá. Alejandro fez bem o corte, Rivaldo sai jogando pro Oeste, vem carregando o Avaí, faz o passe lá na frente pro Adiel. A tabela saiu por baixo, foi bem demais o Rivaldo. Faz o corte, sai jogando pro Rubrão e sofre a falta. Não tão legal, não tão legais hoje não. Fez o corte, Rivaldo. Pedro Lucas, dele pro Elias, de pé em pé, jogando curtinho, vem o Grêmio. Matheus levantou a cabeça, encara a marcação, vem cruzamento pro Pedro Lucas, tira de lá o Rivaldo. Erra o passe, rouba essa bola, Fernando Henrique vem contra-ataque tricolor. Fernando Henrique tenta o passe no meio, Rivaldo mete o pé na bola. Escanteio pro Grêmio. Abre bola na direita aqui pro Igor. Em profundidade ele tentava o Thiaguinho, chega, faz o corte, Rivaldo joga pra fora. Igor conseguiu escapar da marcação, vem cruzamento, tira de lá o Rivaldo. Bate pra frente, buscava o Wellington. Amarelado em campo. Foi bem demais o Thiaguinho agora, faz a ultrapassagem, Igor. Rivaldo chega na cobertura, tira de lá. Arthur. Faz o passe lá no meio, recebe Adiel. Foi bem pra fazer o corte, Rivaldo. Preciso, faz o passe bom agora pro time do Oeste.